caminhão aí da Mercedes, uma carro aí muito perigosa, uma carreta muito graúda. Mercedes-Benz, um tubo gigante. Quem fala é Anderson Lima. Uma viagem completa para vocês aí, ó, um tubo gigante. Uma paradinha que eu vou mostrar a vocês. Já certo. Mostrar aqui, mostrar a vocês um tubo gigante. Então. Esse também é um Mercedes, esse é o tubo gigante que eu estou carregando. Vocês veem aí, galera do YouTube, como nossa viagem. Anderson Lima, diretamente do Vale Lages. Pesado essa cara. Exatamente 6h18 da tarde.
reagir. O abastecer o caminhão e dormir. Abastecer o caminhão e dormir, que está escurecendo. Preço do diesel 1,46. Tanque cheio. Vou dormir agora. Posto Piranga ali, Posto Piranga. O cara não quer dormir, vou seguir viagem. Tudo gigante.